Dentro das placas miorrelaxantes, placas de bruxismo, o Laboratório Clélio também dispõe da parte de placas de bruxismo prototipadas. Elas podem ser enviadas pelo dentista de qualquer parte do Brasil. Ele pode escanear na boca. A gente cria um modelo superior, prototipado, um modelo inferior. Levamos isso tudo para dentro de um articulador virtual. Novamente, a gente também vai prototipar os modelos, jogando para um articulador físico também. Executamos a placa e enviamos para o dentista. Tudo digitalmente. O dentista também pode nos enviar a placa pelo modo tradicional também, enviando os dois modelos e o registro de oclusão. Executamos a placa, colocamos no modelo e fazemos o ajuste oclusal da mesma forma tradicional, executando assim a placa também prototipada